Palavras básicas da cultura védica: Dharma, Artha, Kama, Moksha. Dharma, aqui traduzido como o sentimento de que aquilo é correto, a sensação de que aquilo é justo, aquilo é necessário, aquilo precisa ser feito, aquilo precisa ser cumprido, é preciso agir em prol daquilo que é verdadeiro no mundo, ok? Então, Dharma e o certo sentido, ele está bastante relacionado com o princípio de fogo que a gente estava falando antes e os signos de fogo também. Então, assim, é certo, vou pegar um tema polêmico. É certo fazer caixa 2 de prevenção ou não? Isso tá, é uma questão dármica. É esse tipo de questão, assim. Como é que a gente no mundo faz as coisas? É certo matar a pessoa que matou o cara da tua família? Se você estiver na Itália, no século não sei o que, aquilo é certo. Então, o Dharma não é uma ética necessariamente abstrata. Ele é um conjunto interno de valores e verdades que você carrega como sendo fundamental para você. Dharma. Então, por exemplo, qual era o Dharma do Arjuna, do Bhagavad Gita? Pegar e atirar no tio, no primo, no professor, e que seja. Porque ele era um guerreiro, e como guerreiro ele tinha que cumprir o papel dele, que era entrar na guerra. Missão. Missão pode ser uma coisa muito externa. Dharma é um sentimento muito interno. Então, Dharma é aquele teu conjunto de verdades e valores que você carrega dentro de você e que te sustenta. Ok? E também que quando você cumpre, você faz com que o mundo viva melhor por conta disso. Então, o Dharma, ele faz com que as pessoas vivam melhor através da tua ação. Mesmo que seja matar o vizinho, entre aspas. Tá? Mas tem esse sentimento de que é verdadeiro interno e que de alguma forma aquilo dali não é só para você. Você faz com o sentimento de que aquilo é para o mundo também. Isso é um componente importante da ideia do Dharma. Oi? Acho que você já respondeu que então é intrínseco da humanidade, nem cultural, é individual mesmo. É individual, é personalizado, mas ele tem um atributo comum que é ele precisa ser para o bem de todos. Senão não é dharmico. É adármico. Okay? O princípio de Artha é prosperidade e sustentação material. E ele está muito relacionado aos signos de terra. E ele normalmente vai ser traduzido como riqueza. Mas é uma riqueza que tem sentido. Não é você estar numa mansão em Beverly Hills querendo se matar porque aquilo dali não tem sentido. Artha é meaningful. Ele faz sentido para você, aquilo dali tem valor, porque para você aquilo é valoroso, entende? Então para você, riqueza, prosperidade pode ser poder todo dia sair 6 da manhã para meditar. Isso para você em um certo sentido, ter dinheiro para fazer isso para você pode ser arta, quanto que para outra pessoa não necessariamente, certo? Então isso daqui não é necessariamente só a tua conta bancária, é a capacidade de você sustentar a vida material que você acredita no teu Dharma. São os meios para sustentar o teu Dharma. Ok? Kama. Kama é normalmente traduzido como desejos, vontades. Mas, Kama também são todos os nossos processos psíquicos que movem a nossa vida por algo mais. Que fazem com que a gente não esteja plenamente satisfeito com aquilo que a gente tem. Que fazem com que a gente busque um algo além. É algo além material, nesse sentido. Tá? Então, tipo, pode ser viajar para a Índia para fazer um curso de formação de não sei quantos anos, de outros, de yoga, de ayurveda, que seja. Isso também é kama. É um desejo. É uma coisa que te move a não ficar parado ali. Que não importa se aquilo dali é por fiction ou se aquilo dali é uma coisa correta socialmente. É um desejo que te move e que faz com que você tenha a sensação de que você não está pleno. Ok? E moksha, ele está relacionado aos signos de vento, ok? Fogo, dharma,
Terra, Artha, vento, Kama. E água, Moksha. Então, o que é Moksha? A palavra mais comum é liberdade, libertação, etc. e tal. Mas Moksha é o que a gente hoje em dia chama de, em um certo sentido, paz. Felicidade é Kama, Moksha é paz. Fulfillment, realização, preenchimento. Chegar no fim e falar, eu não preciso de mais nada. Eu estou pleno. Plenitude é Moksha. Ok? Isso se pode falar como iluminação, transcendente, qualquer coisa que seja. Mas Moksha, se não existe mais nada, você precisa.